o banho de água, só pra... Toca, Raul! Eu vou tocar uma música do Raul. Não, não é essa não. É uma mais agitadinha que tem muito a ver, assim, talvez com o que acontece, assim, o que aconteceu comigo aqui. Já participei várias vezes, sempre com meus amigos, meus alunos, que também são meus amigos, claro, Jean, Maria, já participei com o Renato, e essa é a primeira vez que eu estou participando sozinho, né? E, pô, a coisa mais legal de tocar sozinho, cara, é que você tem que ter muita coragem, né, cara? Assim, sempre que você sobe sozinho, é uma parada muito louca, assim, você não sabe se vai dar certo. Quando você tá com um amigo, assim, você olha pro lado, né, o Lafete, que subiu aqui com o Fernando, rola aquele clima, né, você olha pro outro, assim, putz, tipo, dá uma segurança, né? Então, essa música é um pouco do Raul que eu resolvi tocar, porque eu acho que tem muito a ver com isso. Beleza. Vai lá, um, dois, três. Convence as paredes do quarto e dorme tranquilo, sabendo no fundo do peito que não era nada daquilo. Coragem, coragem, se o que você quer é aquilo que pensa e faz. Coragem, coragem, eu sei que você pode mais. Viva a coisa que a gente faz do nosso mundo.